Mas que ideia genial! Como Tolkien nunca pensou nisso? Que vacilo! Era só ter dado um anel para as águias jogarem no Monte da Perdição e pronto! Ou até mesmo elas poderiam ter carregado Frodo até lá. Muitos sacrifícios teriam sido evitados. Será? Sejam bem-vindos ao canal Bolseiro, fale amigo e entre. O tema do vídeo de hoje é um clássico dentro do fandom de Tolkien e claro que não poderia passar batido por aqui. Eu tenho certeza que aquele seu amigo chato que só assistiu aos filmes da trilogia original de O Senhor dos Anéis uma vez no SBT, quando tinha uns 10 anos de idade, já te fez a seguinte pergunta. Pô, por que os caras não usaram aquelas águias lá pra jogar o anel no vulcão? Tava resolvida a parada. Mó fácil, meu. Furo de roteiro isso aí. Lógico que a resposta mais simples pra esse tipo de comentário superficial é: se isso acontecesse, a gente não ia ter nem filme, nem livro e nem história. Também dá para responder de um jeito um pouco menos superficial, só um pouco menos, dizendo que as águias seriam rapidamente interceptadas pelos Nazgûl em suas montarias aladas, portanto seria uma péssima solução estratégica. Tá, pode ser, mas para sair dessa superficialidade e chegar às verdadeiras razões de o Frodo não ter usado o Gwaihir de Uber até o Monte da Perdição, a gente precisa ir mais fundo, precisa refletir um pouco mais sobre o papel das águias na mitologia do Tolkien. Primeiro vamos lembrar quem eram as águias originalmente. Em resumo, elas eram as mensageiras de Manwë, o líder das entidades angélicas conhecidas como os Valar, ou Poderes do Mundo. Manwë recebeu do próprio Eru Ilúvatar, o Criador, a missão de ser o governante de todo o nosso planetinha. Sentado em seu trono na montanha de Taniquetil, Manwë enviava as águias mundo afora e elas lhe traziam notícias de tudo que estava acontecendo em Arda, o Reino da Terra, o que inclui a Terra-média, mas não só ela. Um parêntese relevante, a gente não tem certeza sobre a natureza das águias de Manwë. Alguns textos, como Vala Quenta, no começo de O Silmarillion, sugerem que elas eram espíritos em forma de ave, provavelmente algum tipo de maia. Porém, o velho Tolkien, com sua mania de repensar tudo, também disse mais tarde o seguinte: os Valar lhes ensinaram uma língua e as elevaram ao nível superior, mas ainda assim não tinham Fëanor, ou seja, não tinham um espírito verdadeiro como elfos, homens, hobbits, anãos e etc. Isso quer dizer que na prática elas seriam só animais muito inteligentes, isso segundo um texto do Tolkien que está no livro O Anel de Morgoth, que deve sair em breve no Brasil. Bora, meu querido tradutor, confiamos em você. Seja como for, as águias têm uma ligação direta com o sagrado, com os Valar. Acontece que quando os Valar resolvem se fechar em relação ao mundo exterior, isso depois que Morgoth destrói as duas árvores que iluminavam o reino deles, a interferência valariana na Terra-média fica muito, muito reduzida. E uma das raras exceções é justamente a presença das águias, as quais continuam a levar notícias do que está acontecendo para Manwë. Tipo... Xiii, Manwë, mataram mais um rei dos Noldor. Ah, e o Túrin fez mais uma cagada. E em situações muito especiais e limitadas, as águias podiam atuar como um sinal de misericórdia dos Valar, ajudando pessoas como Beren Lúthien, Húrin e Huor, ou resgatando o corpo de Fingolfin depois que ele foi morto no combate singular contra Morgoth. Isso significa que as águias são basicamente intervenção divina encarnada, milagres com penas e bico. E milagre é aquela coisa, você pode até orar, rezar, para que ele aconteça, mas tem que ter muita fé para achar que ele vai acontecer toda hora só porque você tá pedindo, certo? Tanto que para quem crê na Bíblia sabe que tá escrito que existem os dons de milagres e de fé, e não é todo mundo que tem. Outro parêntese importante, em O Hobbit as águias são descritas simplesmente como aves grandonas e poderosas que acabam fazendo amizade com Gandalf, Bilbo e os anãos da galera do Thorin. Beleza, mas esse é um dos vários motivos
motivos pelos quais o Hobbit não está 100% integrado com a mitologia da Terra-média. O Tolkien deu umas ajeitadas no livro, mas ainda assim está na cara que ele continua sendo uma história infantil, e tá tudo bem. Por fim, quando a gente volta para O Senhor dos Anéis, percebe que as águias continuam tendo essa função milagreira. Receber a ajuda delas é uma graça especial, e isso tem um nome na visão mitológica e literária de Tolkien. Elas são a encarnação do que ele chamava de Eucatástrofe, ou seja, a Boa Catástrofe, aquela virada repentina e salvadora que acontece nas histórias de fadas e traz o final feliz e inesperado. Tenho certeza que você lembra de vários exemplos aí. E em suas cartas, Tolkien diz o seguinte: eu sabia que havia escrito uma história de valor em O Hobbit quando, ao lê-lo, depois que o livro ficou velho o suficiente para estar distante de mim, tive repentinamente, em uma medida razoavelmente forte, a emoção eucatastrófica, com a exclamação de Bilbo: as águias estão vindo. Aliás, também nas cartas, ele explica porque ficou bem bravo ao ler o possível roteiro de uma adaptação de O Senhor dos Anéis para o cinema, justamente por causa do exagero de águias, águias para todo lado. As águias são uma máquina perigosa, usei-as de maneira econômica, e esse é o limite absoluto de sua credibilidade ou utilidade. E essa é a razão profunda para elas não carregarem o Frodo até o Orodruin, até porque elas já têm um amigo folgado que sempre está pedindo uma caroninha, né? É o Gandalf do Like. A única coisa que o Gandalf está te lembrando é de deixar um joinha aí. Você não vai querer decepcionar nosso velho amigo. Eu acho melhor deixar um like do que carregar o Gandalf, hein? E é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscreverem no canal. E eu não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria, e gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merecem.